Vem comigo organizar a minha geladeira? Acredite, mas a organização dos alimentos foi a virada de chave da minha vida saudável. E eu me rendi a esses organizadores porque eu achei que é a melhor forma de deixar tudo visível e acessível na geladeira, além de conservar melhor os alimentos. Então já fica por aqui pra aplicar todas as dicas na sua casa também e já comenta a geladeira que eu vou te enviar o link de tudo que eu comprei na Shopee pra me ajudar a organizar. Uma das melhores escolhas foi comprar esses potes com cesto pra colocar os vegetais. Ajuda muito na conservação por ter esse cesto que permite o escoamento da água e as tampas com essa abertura pro alimento poder transpirar. Esse porta-frios com certeza vai garantir que o meu queijo não resseque na geladeira. E pra o achado, uma centrífuga pra secar salada. Já tá sendo muito útil aqui em casa e eu fiquei impressionada com o tanto de água que ainda solta. A de ovos que eu comprei. Agora eles nunca mais vão ficar desorganizados ou em um espaço muito pequeno. Agora eu tenho esse gaveteiro de 2 andares com capacidade pra 32 ó. Com esses organizadores de temperos, agora ficou fácil ter tempero verde toda semana fresquinho na geladeira. Pra isso é só colocar água até a marcação. Organizar bem os temperos com o auxílio dessa cestinha ajustável que fica presa no acrílico e depois é só colocar pra dentro, tampar e deixar conservado na geladeira. E eu fiz o mesmo com o acendedor que conserva super bem a água. E ufa, tudo organizado. Espero que tenham gostado. Beijos!